Fala aí galera, bom dia, beleza? Então, hoje eu vou sair para fazer um passeio bem bacana aqui na Nova Zelândia. Vou levar vocês para conhecerem o rafting e a tirolesa que rola em Rotorua. É uma viagem aproximadamente de 40 e poucos quilômetros. Um local que eu frequentava muito, né, quando eu cheguei aqui na Nova Zelândia. Tem um rio muito legal, tem uns pedaços antigos de umas minas que tinham aqui, né. E tem uma história muito interessante da tribo Maori que vivia na área lá. Mas antes de começar a viagem, por favor, deixa aquele like, faça um comentário e se inscreva no canal. Isso ajuda muito a gente a poder crescer e tá mostrando muito mais conteúdo para vocês sobre a Nova Zelândia. Chegando já aí na Kitty Falls, né? O lugar que eu vou fazer o zipline rafting. Tô super empolgado aí, né? Primeira vez que eu tô fazendo zipline, a segunda vez que eu vou fazer o rafting. A outra vez que eu fiz o rafting foi aqui em Tauranga mesmo. Vai ser a primeira vez aqui no Rotorua. É um local que eu sempre venho visitar, tem umas cachoeiras, os rios maneiros, tem umas cavernas legais também para caminhar e tudo mais. Então vai ser uma experiência nova e vou mostrar um pouco para vocês aí. A estrada tá consertando a estrada, então sempre tem uma retenção, uma parada, como vocês estão vendo aí, ó. Esse pessoal que sempre fica parado aí, que ganha um dinheiro legal, trabalhando. Eles ganham $30 por hora pra ficar em pé ali. É um trabalho chato, mas é um trabalho que ganha bem, né? Chato que eu falo, você fica parado o dia inteiro aí com esse negócio na mão. Go, stop, né? Vai, pare. Mas estamos chegando já, estamos pertinho já. Tá mais ou menos uns 2, 3, 5 minutos pra botar aí, né? Eu vou mostrar pra vocês a chegada aqui. Valeu! Chegado aqui já, né? Você pode ver tem um lago lá atrás, as cachoeiras ficam aqui do lado direito. E aí chegamos aqui na área aqui da Waikato Falls, são as cachoeiras Waikatos. Da direita aqui nessa rua aqui, você vai lá para as cachoeiras para caminhar. É um parque nacional que tem aqui, né? Aqui eu viro à direita, vou passar esse carro aí agora, eu ia passando aqui na frente. Aqui na frente já vê os potes de rafting já. E aqui é a galera. É tudo já ali mais preparado já, ó. Fique cintos ali, vou mostrar pra vocês aqui como sendo seu Rotorua rafting. Tô animado pra poder fazer essa aventura hoje aí. Mostrar um pouco pra vocês aí um pouco mais da Nova Zelândia. Então aguardo um pouquinho já que eu vou estar mostrando um pouco mais pra vocês detalhes aí. Valeu, até mais. Até daqui a pouquinho. Então a gente chega aqui, ó. Isso tem uma salinha ali que é um lounge, né? Que as pessoas podem sentar, aguardar. Pra fazer o passeio. Aqui são os equipamentos pra fazer o zipline, né? Então eles usam esses cintos aqui para segurar. E os equipamentos para fazer o rafting, né? Com certeza a galera já passeou agora aí de rafting. E agora tá. Vou fazer a nova inspeção. Hey, bro. Hey, how are you doing, man? Good morning. Rafting? Yeah, have a raft today? Então é isso aí, já conheci já um dos caras aqui. Eles fazem também passeio de caiaque também, né? Faz o rafting de caiaque também. Drone aqui agora, ó. Trouxe minha comida também, eu vim com salada, né? Alimentação saudável. E vamos preparar agora para fazer o passeio. Valeu! Acabei de preparar aqui a GoPro aqui, ó, para poder fazer o rafting. E eu vou começar a me vestir ali. Valeu! Daqui a pouquinho. Aqui que você se registra, ó. Chega aqui, aperta isso aqui. Aí perguntar que hora que você quer ir. Aí tem que botar o nome, tum. Aí pula esse e vai perguntando um monte de coisa. Tá perguntando sua saúde, suas condições de saúde e tudo mais. Então vamos fazer o raft primeiro, que é isso aqui, né? E depois vou fazer o zipline, que é isso aqui. Galera, já tá quase pronto aqui tudo já. Puxa a barriga. Vamos que vamos.
Vamos. Ó, galera, estamos saindo aqui agora, ó. Pegar o capacete. Então vamos entrar nesse ônibus aqui agora. E boi! Saindo aqui agora do ônibus. O capacete, como a câmera já tá presa, o capacete já, né? Leo from Rio. Leo from Rio! Estamos aqui já, vou botar o capacete de volta aqui, encaixar os pés aqui, ó, e vamos que vamos. Fala galera, o passeio de rafting terminou e foi uma experiência muito maneira. Se você quiser mais informações sobre esse passeio, basta entrar em contato com eles. Os contatos estão na descrição. Gostou do vídeo? Então se inscreva no canal, pois teremos muitos conteúdos maneiros como esse para produzir. Semana que vem a gente vai continuar em Rotorua. Vamos mostrar o passeio de tirolesa, que é chamado aqui de zipline. Então aguardo vocês semana que vem. Forte abraço e até mais!